pessoal, tudo bem com vocês? E hoje a gente está aqui na praça da Prefeitura de Maringá. Hoje vamos apresentar para vocês o Dia Nacional do Fusca. Então acompanha a gente aí nesse evento. Vem com a gente! Olha essas fitas aí, ó. Antiga, hein? E vinil, ó. Da Chico? É de café? Bonitinho. Olha essa máquina aqui, ó. Você sabe escrever? Lembra de escrever com ela? Lembra. A gente aprendia nessas aqui. Olha os brinquedos aqui. Olha o cartucho da Atari. Esse eu nunca tinha visto. Esse é do que, né? Dominó. Eles que apoiam todos os anos esse evento maravilhoso do Dia Nacional do Fusca. Estou aqui com o Diego vai também falar um pouquinho mais das promoções e tudo o que eu tenho a oferecer para os seus motoristas, carros, turistas, caminhões, tudo o que você pode ver de tecnologia moderna. O que você achou desse carro aí? Tem bastante coisa nele. Muita coisa relíquia aqui, ó. Ó, esse gravador.
Esse chama atenção, né? É verdade. Ali, ó. Tem uma ratoeira aí? Bom dia, obrigado. Estamos aqui aguardando vocês. Tá, venha, venha, por conhecer o estande, preencher. Quem sabe você vai ser o grande sortudo para fazer uma balvinha sem negar. A escola está na Avenida Catedral, 6222. Um pó de bala? Anos 80, reabilitação, alteração de categoria, aulas e treinamento, renovação, reciclagem, CNH Internacional, CNH PCD, cursos de moto táxi e moto frentista. Curiosidade, o que é uma... Só 60 anos aí a gente começa a ver coisas que não viu ainda. Olha o Fusca aí, laranja, vermelho, branco. Eu gosto com laranja. Você achou do seu pau aí? O Fuscão preto aqui, ó. Com essa música? Ah, beleza, eu falo isso, eu nunca laranja aqui, ó. Olha o fusquinha amarelo aqui. Olha o diplomata aqui, ó. Tá vendendo, vamos comprar? E você daqui a pouquinho, às 11 horas, nós estaremos por aqui para tirar a capa deste carro para ver o que promete de surpresa a Select. Para mim é uma realização imensa, é uma parte da minha vida, onde eu esperei muito tempo para realizar isso aqui. Então só agradecer a todos, a Deus primeiramente, a oportunidade dos amigos. Esse carro aqui é uma Puma GT e 1980, proprietário Diego Gaiotti, que cedeu esse carro para nós. Esse carro ele foi feito proteção cerâmica em metade do carro apenas. Então vocês podem conferir detalhes de sujeira aí de muito tempo no carro, os cantos grossos de folha, a pintura foi vitrificada, as rodas e até mesmo os pneus. Porta-mala aqui, se vocês conferirem aqui de perto, ó, pode chegar, galera, pode chegar perto aí pra vocês verem aí. Então vocês vão olhar de perto, ver o nível de sujeira que tava o carro e o que ficou depois. O carro é inteiro referente, com proteções aí a partir de 3.
nacional, né, para provar para você. Tambor, né? Bacana. Legal. Bonito, né? Sim, o seu preço. Personalizado. Que bom ter você aqui conosco. É maravilhoso você estar nos prestigiando o evento maravilhoso do Dia Nacional do Músico. Nossa, olha essa aqui. Agradecendo aos nossos patrocinadores, eu estou no stand da Envia Peças. Tem preço? É uma linha automotiva. Não. Tem não, né? Acho que tem que perguntar. Ele vai poder falar um pouquinho mais da Envia Peças. Fofinha. We'll be right back.
Thank you.